responsible. Welcome and enjoy yourself. Thank you.
with the office, yeah.
Thank you.
Não posso dar.
Roman, is that cross rope? No. Fechou, mãe, fechou, mãe. Pisa! Ah!
Yeah.
Bora, bora, Paulo. Bora, Paulinho. Ó, Paulo, vai no espaço. Bora. Esquerda, Marcelo. Está certo, está certo, está certo. É do Paulo. Sim. Isso é o que eu vou dizer. Esses 20 minutos.
Vai para o índio. Ai, caralho! Olha, direito. Está certo. Temos uma proposta para deixar.
Thank you.